Viemos falar de nossa experiência, de como fazemos para nos comunicarmos com nosso público. O lugar é maravilhoso, mas me pareceu, por ser dividido em dois ambientes, pareceu menor, mais pequena, que no Brasil, que é um ambiente solo, e com toda a gente junta. Mas é fantástico. É um lugar que para se conhecer a gente, para se fazer network. Eu vim para cá pensando se conseguiria conhecer gente, porque meu portunhol é péssimo. Mas já troquei tarjetas, já conversei com as pessoas, e é o mesmo que ir na Campus Party Brasil. É o mesmo.